Pataxó, né, do sul da Bahia, da região de Porto Seguro. E hoje eu praticamente vivo no estado do Rio, divulgando a cultura indígena no estado do Rio de Janeiro. E convido a todos que puderem estar presente no dia 20, na Casa Viva, em Macaé. Eu vou estar lá nessa data, compartilhando um pouco da verdadeira cultura brasileira, né? Vou estar lá com o meu trabalho, com as medicinas, né? Vou fazer o cântico, defumação, limpeza espiritual, e vai ter também uma aplicação de rapé. E quem puder comparecer no dia 20 na Casa Viva, em Macaé, vai ser muito bem recebido por todos, e vamos partilhar aí a verdadeira cultura brasileira. Auê!